E fala galera do canal, se você ainda não é inscrito, já se inscreva aí, beleza galera? Estou aqui com mais um vídeo de GeoStar Simuleiro. Sim, gente, GeoStar Simuleiro é um jogo, como vocês sabem, é um novo jogo cópia do G League, aí, do G League, aí do um jogo muito top de academia que vocês podem fazer muitas coisas incríveis. E aconteceu o update 2.5, nova CA, se é um sistema limite pets. Três vezes mais, né? E bugs fixados, aqueles bugs que tava bagunçado, tava muito bug aí. Que tipo, acho que é por causa dos personagens que vocês têm que pegar, dos pets aí. Eu tô com 4,22k, ou 21k, eu posso comprar dois desse aqui, ó. Mas basicamente, gente, o que eu recomendo para vocês, sempre faça aí o evento. O que é o evento? É você levantar peso. Sempre fica forte, claro, logicamente, você fica forte. Pronto, ó. Vocês é aqui pros melhores, sempre que fica forte aqui pros pets, tá vendo? Você vai sempre, ó, clica aqui, craftar, pronto, ó, já vai ficar um mais forte, ó. Então já clica, equipa best, ó. Aí você olha se tem esse aqui craftita, vai craftando os pets, por quê? Porque isso, variavelmente, ó, você ganha, tipo, shine aqui 3,3, 2,4 aqui tem 2 e 3, ó. E aí vocês vão conseguir dinheiro como? Fazendo aqui, ó. Vamos lá, vamos aqui rapidão. Mas não precisa de fazer mais um rank. Eu tô no rank. Deixa eu ver aqui meu rank rapidão. Marcos Drummond tá no rank 3. Vamos clicar rank revados, né? Porque você aqui consegue. Quanto mais tempo você fica no jogo, mais você consegue. Você consegue muitas coisas, é incrível. Aqui também é o Spin. E hoje vai ter outro vídeo aí do G-League. Não só do G-Star, mas do G-Ling. Você também vai conseguir mais outro. Vai ter mais outro vídeo. Então, competição, você vai participando das competições e se deixar no automático, você pode ficar ganhar muito dinheiro que você vai e consegue pular de level. Como assim, Marcos? Pular de level? Pular de academia nova. Você chega, vem descendo aqui, vai no teleporte. Gente, desculpa o barulho da moto, porque, como eu disse, eu estou em viagem, estou na cidade, na casa de minha irmã. Então, mas isso não atrapalha nada, não interfere em nada. Então, o importante é não deixar vídeo pra você. Então, requerimento 630k, o que eu preciso. Eu tô com de rank. Estamina já resolvi. Chester, tenho que resolver. E aí eu vou upando de rank. E o pano de rank, isso ajuda demais. Aqui tem o auto treino, né? O auto treino, isso basicamente ajuda em tudo, ó. Tá vendo? O back. Back, eu de rank aqui no back, ó. De 19k para 110k, isso gradativamente ajuda demais. Você clica no shopping, clica em código e vai usar os códigos que eu vou passar para vocês agora. Todos os códigos funcionando que vai te ajudar demais. Tem um limite pets, né, que você pode estar conseguindo aí para vocês. E outra dica importante, gente, sempre vocês colocam aqui em revats, porque no caso que eu digo para vocês aqui em autoplay, quer dizer, porque você pode estar conseguindo aqui o free pass, que no caso passe de level. Aqui, ó, como é que você consegue liberar os level? É muito fácil, é só vocês ir e tá fazendo muitas coisas importantes, tipo fazendo liberando aqui no rank, indo lá competição e muito mais, né? Então é isso, gente. Vamos para os códigos, clica em shop, clica código e partiu o código. O último código que saiu, gente, ó. Eita, por que não tá auto treino? Ah, tá, gente. Na hora que eu clico em shop, ó, eu paro o auto treino. Então você tem que sem colocar o último código que saiu, update 2.5, ó, update 2.5. Tá dizendo que código erro. Será que não precisa de espaço? Acho que é isso. Ó, parei. Update 2.5, né? Parei, gente. O código é update 2.5, mas não é 2.5. O código é hit. Vamos ver o que é que a gente ganha. Nossa, ganha dois essencial worries. Então, quando ganha dois social oil, você clica de novo. Olha a aura, gente. Eu não tenho nenhuma aura. Deixa eu ver aqui a aura. Então, ó. Vamos. Loquete, tudo. Um loquete liberado, só um. Equipar. Nossa, gente. Select. Pronto. Olha, aura, detalhes. Duas auras de luck. Fast reroll. Vamos ver, vamos ver. Será que eu estou com quantas auras? Equipar. Pronto, vamos tentar mais um. Eu não sei se eu quantas erro tem. Debre e mais vapor. Equipar. Mais o de estamina, não gostei. Vamos ver, vamos ver. Olha, Fireworks, equipar. Depois eu vou equipando, aí eu vou vendo quais as melhores. Vamos ver se. Será que eu consigo a Fireworks de novo? Não sei quantos ali eu tenho. Auto erro. Deixa eu ver. Ó, Bet.
Consegui a bet, ok. Aí eu vou conseguindo as melhores, gente. Então o código é HIT, né? Vocês vão simplesmente conseguindo aí, e necessariamente vocês vão conseguir. Eita, bet. Mais 10%, não gostei da bet, vai Debris. Venha um diferente, fi. Cadê o luck? É porque eu faço de reroll, né? Aqui é só com Game Pass, com certeza. Sabia? Será que eu não vou conseguir outra? Só vai conseguir essas quatro? Ó, Debris, do Rapport e Bet. Vamos parar? O Auto Errou, pronto. Vamos ver aqui, ó. Fires, Debris. Ó, eu acho que mais dinheiro é o necessário, né, gente? Mais dinheiro é o necessário, por enquanto, né? Pronto. Agora minha hora tá aqui. Vamos clicar em Shop, em CODs, Nigerinho. Já colocaram o código HIT. Já vão ganhar esses boosts aqui. E vocês, agora eu estou com dois boosts. Cadê o boost que ganhei aqui? Tá vendo? É 69 Robux, um SSA, o bônus por 100% por 10 minutos. Vamos lá, mais um código, né? Vamos lá colocar mais um código. Mais um código para vocês. São códigos novos, né? 50M. Ó, mais dois spin. Nossa, 50M, gente. Um 5, um 0 e um 6. Então, clicou. Já vamos clicar em rapidão no spin, né? Vamos ver. Tomara que eu consiga um de 0, não sei o que por cento aqui. 0,6%. Não, de novo não, fi. Vamos ver um de 0,0, esse aqui, ó. Ó, 0,16. Ó, consegui mais dois spin. Tá bom, gostei. Vamos lá. Por amor de Deus, não vem mesmo esse aqui verde, não. Esse não, esse não, fi. Eu já ia dizer esse verde, não. Mas vamos tentar. Vamos, eu quero uma coisa que não seja verde nem vermelho. Não verde nem vermelho. Não. Mas tá bom. Então é isso, gente. Ganhei bastante boost. Vamos revarde de novo. Climb. Climb. Pronto. Clicou aqui. Clicou em shop. Clicou em código. Já colocou 50M. Vamos mais um código. Mais um código aí pra vocês. Coloca o código estamina. Código já usado. Estamina. Tudo maiúsculo. Stamina. Estamina. Mais uma vez, mais um código aí para vocês. Coloca o código aí, sorry. Mais um código usado, tudo maiúsculo, SORRY. Mais um código aí para vocês. Coloca o código street. Mais um código funcionando, street, STRENGTH. E o último código, rapidão, rapidão, new. Todos esses códigos estão funcionando, new, como eu falei, código que você usa, você ganha. Vamos clicar em de novo. Cadê o auto-train? Pronto. O auto treino é bom, gente, porque eu recomendo. Porque simplesmente ele pula 50 LB, 750 LB, 1K de LB e vai variavelmente, claro. Logicamente vocês têm que usar os boosts. Clicar aqui em boosts, né? Vai usar um. Deixa eu ver quantos minutos cada um. 10. 1, 2, 1. Aqui é para competição. Então você pode usar na competição, ó. Como eu falei, se eu clicar em abrir, eles param de clicar, tá vendo? Então, esse boost é para mais 100%. Vamos lá, vou mostrar para vocês como isso significa, né? Para vocês ficarem inteligentíssimos, para vocês entenderem a competição aí. Pronto. Clicou na competição, tem o auto treino, esse mais forte, tá vendo? O Simeon e o Nair. Aí você usa sempre o autoclique, tá vendo que agora eu tô usando? Eu logicamente vou passar de Simeon, porque agora eu estou mais forte um pouco. Então, eu só aperto pro Nail. E aí, gente, olha o que isso acontece, gente, ó. Agora eu tenho que só ficar inteligentíssimo. Aí vai aparecer o melhor método, ó. Autocompetição, ó. Tá vendo? Eu tô com autoclique ativado. Ó, peraí. Peraí, deixa eu ver aqui. Ó, peraí. Autocompetição, você clica aqui, ok. Confirmar, você chega e coloca autocompetição. E aí eu tô ganhando 14K, né? De dinheiro. Já dá pra mim, né, daqui a pouco mudar de academia. Lógico, upando, deixando no autoclique, vocês sempre deixando no autoclique. Isso variavelmente ajuda, ó. Autoclique agora, lá vamos nós, ó. Só perco agora pra Nail. Então quer dizer o quê? Já tô ganhando 14K. Isso logicamente, quer ver, ó? O Simeon, ele está passando de mim aqui, mas depois vocês vão ver o que vai acontecer. Ó, agora, a partir de agora. Dum, dum, tá. Lá vamos nós. 31K. E agora, será que eu vou perder pro Simeon? Consequentemente, não, já tô encostando nele. 68, 76K. Simeão, pelo amor de Deus, deixa eu ganhar, Simeão. 150, 149. Tô rapidamente passando de tu. Aí passei, gente, ó. 126. Agora é só conseguir. Logicamente, eu preciso conseguir ganhar do Naibo pra me ganhar muito dinheiro e muita coisa incrível. Tá vendo agora? 188. Parou o autoclique.
Marcos Drummond ficou em segundo. Ok, ó, já ganhei 14,2. Confirmar. E agora eu estou com de dinheiro 28,78K. Vamos lá, já coloquei todos os códigos. Agora eu vou simplesmente, rapidamente, aqui no shopping, né, para comprar os boosts. Não tem como comprar, só tem como vocês. Não tem como comprar com dinheiro, né? Só Gym Boost Pack, deixa eu ver se tem aqui. Ah, gente, só pode comprar com Robux mesmo, nos boosts. Mas você ganha, como eu falei, vocês ganham e rapidamente vocês ganham assim, do jeito que eu falei para vocês. Então vamos lá, ó. Clica aqui, vocês ganham, como eu falei, usando os códigos, sempre usando o que eu digo para vocês sempre, sempre fazendo as missões, sempre ficando mais no jogo, porque isso rapidamente você vai conseguir muitas coisas absurdas, tipo boost, tipo dinheiro, muitas coisas aí, beleza? E até pets bom, né, gente? Com esses pets aí vocês podem craftando, craftando, craftando e ficando muito e muito forte. E é isso, gente. Deixa o like, compartilha, se inscreve no canal, ativa o sininho para mais vídeo de G League, não, G League, G Star Simulator. E é isso. Valeu.